assunto tem sido camuflado, mas no dia a dia a gente vive, a gente nota que eu não posso ter acesso a uma boa escola, uma boa educação, porque eu não tenho dinheiro. E eu não tenho dinheiro porque eu sou negro. Porque eu não tenho acesso àqueles lugares que dão mais dinheiro. Há uma hipocrisia tal que ninguém quer falar sobre isso. O que está aqui dentro é folha da mandioca moída, cozida, mistura-se o pó de amendoim e leite de coco. Quando já está pronta, então mistura-se com o camarão ou o caranguejo e é só cozer mais um bocadinho e pronto, e está pronto. Ou não, ou na primeira, no colher pequeno, ou na de cima. Eu nasci em Goa, filha de pais goeses, e depois meus pais foram transferidos, eram enfermeiros, foram transferidos para Moçambique. Ora bem, eu sou de Portugal, efetivamente, sou da Guarda, do centro de Portugal. Vim para Moçambique em 64, acho que foi 64, já se passaram muitos anos. E na prática nunca saí de Moçambique. Eu efetivamente nunca senti essa marca, nunca notei que houvesse discriminação racial. As pessoas podiam viver umas melhores, outras piores, mas dentro da escola e fora, a convivência era absolutamente sã e muito forte entre as diferentes raças. Eu, pessoalmente, nunca senti. Posso até dizer que eu nunca ouvi falar de raça na minha família. Nunca. O meu tio tem uma frase que é muito emblemática. Diz que os que limpavam Lourenço Marques nunca viam quem sujava. E vice-versa. O carro da Câmara Municipal ia às 2 da manhã aos subúrbios buscar os negros. Vinham para aqui limpar a cidade e antes que os donos acordassem, voltam para os subúrbios. Isso é que era o racismo. É isso. A questão racial em Moçambique tem sido um pouco tabu. Fala-se pouco dela e quando ela emerge, ela é imediatamente abafada, como se fosse algo politicamente incorreto. E isso explica-se também porque eu penso que o colonialismo português foi um pouco pudico, um pouco puritano, no sentido de se considerar um colonialismo não racista. Mas eu penso que o colonialismo português foi estruturalmente racista, sobretudo em Moçambique. Estamos aqui sentados neste restaurante. Estamos aqui num chamado Continental, que era o R.C. Libras, que era o Scala de um lado e o Continental do outro, e rivalizávamos dois cafés, onde até frequentavam muitos intelectuais. Mas contava-se pelos dedos indivíduos não brancos. Contava-se pelos dedos aqui e frequentavam, não só por questão económica, não, porque havia uma maneira quase que reservada o direito à admissão. Quer dizer, espera aí que vocês aqui não têm acesso. Não é? No entanto, outros brancos, seja de origem fosse, eles não tinham problema nenhum. Eu gostava de andar no banco de trás do autocarro, porque achava que tinha mais piada, porque era assim um banco muito grande. E a minha mãe sempre me repreendia, porque o banco de trás era reservado para os negros e não para os brancos. E, portanto, o autocarro era, na sua maioria, ocupado só por brancos. Ora, por que será que num país com tantos negros, O transporte público quase só tinha brancos? Não havia uma lei de racismo, mas na prática fazia-se a mesma coisa que na África do Sul. Aqui havia cinemas para brancos que davam uns filmes decentes, né? E um cinema para negros que davam Coboiadas e Tarzan. Então, assimilado, em princípio, podia ir ao cinema onde frequentavam os brancos, mas quando chegasse lá tinha que exibir o documento da assimilação. Isso, portanto, continua a ser algo de humilhante, né? Você merece estar sentado ao lado dos brancos, você tem que mostrar que você já assimilou os valores deles. Há uma diferença entre o perfil do colono que vai para Angola, por exemplo, e o perfil do colono que vem para Moçambique. No caso da Angola,
eram portugueses de baixa condição e que, quando chegaram a Angola, praticamente se misturaram. Quem vinha para Moçambique era o funcionário público. E o funcionário público, imediatamente, montava mecanismos que o separavam da população, no sentido que havia uma atitude mais elitista. Se formos a ver estudos sobre a cidade colonial, 97% da população que ocupava a cidade colonial em Moçambique era branca. Então havia uma fronteira de asfalto que, no fundo, era uma fronteira racial. E, obviamente, que o trânsito com aquilo que era a grande maioria negra moçambicana, africana, neste caso, não era um trânsito, digamos, harmonioso. Portanto, era sempre no sentido de que, de facto, os outros eram inferiores, né, em todos os aspectos, e a literatura colonial mostra claramente isso, e que havia, de facto, uma superioridade. Recordo-me com muita amargura de algo que aconteceu na escola comercial. Eu era uma das melhores estudantes da turma. E num desses dias fizemos um teste e eu tive a melhor nota. A professora ficou furiosa no meio da turma, que era de maioria branca, e disse: "Seus brancos, o que é que vocês pensam? Até uma preta que vem do fim do mundo foi capaz de ser a melhor." Rasgou o meu teste e anulou, porque eu tive a melhor nota. Fez-se um novo teste para eu ter a nota mais baixa. E quando nos entrega os testes, eu tinha mesmo a nota mais baixa e disse: "Viram? Assim é que é. O branco nasceu para ser superior. E o lugar do negro é mesmo o chão." Aconteceu mesmo. Eu fui para casa chorando. Expliquei ao meu pai o que tinha acontecido. Ele só me disse: "Filha, dê graças a Deus pelo facto de hoje poderes frequentar uma escola, porque se eu te contasse o que passaram os nossos antepassados..." E então veio-me assim uma revolta profunda. É preciso não esquecer que neste país, ou nesta província ultramarina, se um empregado doméstico negro partia dois copos, a senhora levava o empregado no dia seguinte à administração e o empregado doméstico ia apanhar umas 6 palmatoadas para que não partisse os copos na próxima vez. Eu não ouvi falar, eu estive na administração e vi esses empregados a serem batidos e voltarem para casa como se nada tivesse acontecido. Junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique. A luta continua! Contra o quê? Contra o tribalismo. A luta continua! Para que sejamos todos homens iguais. A seguir à independência de Moçambique, houve um discurso fortemente anti-racismo, bastante fortemente anti-racismo, que dizia que devemos matar a tribo para fazer a nação nascer. Ora, matar a tribo e fazer a nação nascer era realmente não haver distinção de raças, de cores, muito menos de tribos, isto é, mesmo entre os moçambicanos negros, não haver distinção, para não falar já entre eles e os moçambicanos de outras raças. Porque naquela altura, para quem lê os discursos do presidente Samora Machel, era até um crime você pensar no racismo, pensar sozinho, na sua casa, no seu espaço privado, era um crime, não é? De tal forma que a coisa foi dura, imposta. Tudo na perspectiva de garantir a coesão sociopolítica na bandeira da unidade. Isso foi feito quer na dimensão étnica, que era o principal problema, mas foi feito também na dimensão regional, tribalista e na dimensão racial. O primeiro governo da independência aqui era mais constituído por gente da elite branca.
E isso foi mal visto por alguns moçambicanos e até por alguns líderes africanos que perguntaram ao presidente Machel, afinal, você lutou para colocar os brancos no poder? E Machel disse que não, o meu problema não é com os brancos. Estes são moçambicanos e estão aqui. Mas então você lutou para manter o português? Não, se eu colocar outra língua aqui em Moçambique, como é que nós vamos viver num país que temos mais de 50 línguas nacionais, 50 ou 70 grupos étnicos, né? Dependendo da estatística que cada um faz. Então, era preciso aproveitar essas valências e criar a coesão e sobrevivência do Estado. Mas assim que morreu Samora Machel, de forma imediata, houve que um explodir de que vamos mudar a situação. Sem que se dissesse isso, durante muito tempo havia uma minoria de pessoas de raça não africana que estavam muito associados ao poder do presidente Samora Machel. Com a sua morte, muda-se o cenário. E houve, de facto, muito discurso de tentar qualificar o outro. Já havia pessoas que tinham um adjetivo de moçambiqueses, como oposto a moçambicanos. Os moçambiqueses seriam os não negros. E era um discurso muito presente nas classes médias altas. Questões políticas, prefiro associar-me a black, exatamente por ser uma categoria que normalmente está de alguma forma marginalizada, etc. Dizer, ok, sou negra. Assumi-me assim, particularmente nos últimos anos fora. Os meus pais, os dois, são moçambicanos. Só que a minha mãe é de origem portuguesa. Ela nasceu em Portugal, mas ela assumiu e adquiriu a nacionalidade moçambicana e renunciou à portuguesa mesmo. O meu pai, por se casar com uma pessoa branca, a minha mãe, por se casar com uma pessoa negra, quer dizer, falam muito disso, do preconceito que sofreram por isso. E um preconceito no trabalho, de repente, por exemplo, porque o meu pai é casado com uma mulher branca, também já, que, menos moçambicano, não é moçambicano de gema, por exemplo. Foi muito importante para, se eu posso dizer assim, desracializar o conceito de nacionalidade. Porque, quer dizer, questionavam a moçambicanidade dela ou ela ser moçambicana por causa da cor. Então foi muito importante para eu crescer com um sentido de pluralidade. Todos aqui podemos ser moçambicanos, todos podemos ser africanos, brancos, negros, indianos, de quais forem as nossas origens. O meu período de estudar fora mudou muito a forma como eu me olho racialmente e como olho as pessoas, mas ao voltar sinto que a história, ela é mulata. E já há essa distinção. E de já me questionar, inclusive questionarem já a minha, tipo, tu não és uma moçambicana autêntica, por exemplo, que eram coisas que eu alguns anos atrás não sentia e hoje sinto mais. Não é que eu não sentisse as diferenças, mas não sentia que elas estivessem como estão hoje. Acho que são muito mais fortes. As relações interraciais em Moçambique são de alguma forma estigmatizadas. Ou seja, de que negros casam com brancos para ter acesso a recursos. E para nós que somos negros, né? Quando estamos, às vezes, com os nossos parceiros, tanto homens como mulheres, isto é mais notório. É que as pessoas olham de uma forma estereotipada esse tipo de relações. E dando um exemplo bem claro, por exemplo, quando vamos almoçar num sítio, sabe, os casais sempre vão, partilham contas, né? Partilham contas, ou às vezes um suporta o outro, não sei o quê. Estamos no restaurante, acabamos de almoçar, depois de almoçar, né? A conta vem e a conta vai diretamente para ele. A pessoa assume que quem tem mais recursos ou quem paga a conta é o branco. E é feito por negros, como eu, de que automaticamente, né, de forma como foram socializados, de que o branco é que paga as contas, não é? Aqui eu sei que eu acho que a questão do racismo é uma questão que não é um problema social. Pode existir, sim senhor, como um complexo que remanesce no meio das pessoas, mas que não é um problema. Eu acho que uma das coisas que ficou no moçambicano é um certo complexo de inferioridade. É esta incapacidade
de nos afirmarmos e de olharmos o nosso, o que é nosso, de maneira positiva, não é? Quer dizer, não somos capazes de olhar o que é nosso de maneira positiva e lutarmos para mostrar isso. São estes resquícios do colonialismo que eu acho que nós temos que nos libertar disto para podermos estabelecer novas relações que se configurem dentro das diferenças e o respeito pelas diferenças. Posso avançar um pouco também. Nós fomos colonizados também por um país da periferia, não é? Não sei se está a ver, Portugal é periferia, quer dizer, a colonização por um país também periférico dá também uma mentalidade periférica, não é? Podemos entrar, mas numa loja, vai ver que, em primeiro lugar, vão atender a si. Ou mesmo que eu entre antes de si, mas se vier atrás, imediatamente atrás de mim, porque qual é a associação que fazem? Aquela não tem dinheiro. É essa associação que faz. Aquela, porque tem aquela pigmentação, não tem dinheiro. É muito difícil eu entrar aqui em Moçambique numa loja de brancos. Porque eu sinto isso, que eu não sou bem-vinda. Do gênero, quer dizer, eu entro lá, olham para mim, não me dizem nada. Quer dizer, porque olham-me como alguém que... Ou porque eu vou pedir esmola, ou porque não tenho dinheiro para comprar. Muitas das vezes eu sempre fico no window shopping, como se costuma dizer, né? Fico ali fora a ver, ah, o que é isto? Quer dizer, já basta em outras situações, e não nisto, só para comprar uma coisa, passar por humilhação. No meu próprio país, disso não aceito. Yeah. Vamos ficar com o Eduardo Kivo, que também tem aqui uma prenda especial para vocês. Uma força de palmas para o Eduardo Kivo. Parente cada dedo, um gatilho de cada cérebro, mas será uma culatra para saborear a morte ou a paz que tanto fazemos por conceder. Dá-lhe o pão, dá-vos-ei a alma. Farei do metacorpo a máquina e da sua total engenharia. Tem um poema muito bonito do Aldino Bianco que eu gosto, que é a questão da descolonização. Nós descolonizamos o Land Rover, é o título do poema, porque o Land Rover era um carro do colono, todo mundo via e ficava assustado. A mesma palavra usa-se para a língua portuguesa, que olha, nós descolonizamos, nós herdamos, a língua é nossa também, já não é do opressor. Mas esta mensagem não foi espalhada de uma forma objetiva, que olha, a língua portuguesa é nossa. A língua também era uma forma de oprimir. O português não nos ensinou-nos a todos a língua portuguesa. A língua portuguesa era para um grupo e os outros eram os isolados. Eu próprio venho de uma família em que, quando falasse Xangana, que é a minha língua tradicional, dizia, eu não falo a língua de cão, porque a língua de gente é a língua portuguesa. Eu vivi isso, eu tenho 24 anos, eu vivi isso. Então imaginemos os outros que têm 30, 35, etc. Então viveram isso, porque nos impediam de falar a nossa língua para sermos gente. Os nossos pais queriam que fôssemos gente. Né? Fôssemos gente, nos formássemos, que escrevêssemos bem, que falássemos bem, que frequentássemos os melhores lugares da cidade, com gente branca. Não é? Naturalmente que não vai na cabeça da minha mãe que eu brinque com os brancos. Mas indiretamente isto quer dizer isto, que, olha, fala a língua que te vai tornar gente, não é? Como eles. Eles quem são? É, nós sabemos quem são. Meu pai é um senhor ruandês, Tutsi, que veio em 1976 para Moçambique. E minha mãe é uma senhora goesa, que os pais vieram cá com o governo ultramarino, que depois da independência, eles voltaram, meus avós voltaram para Portugal. Minha mãe ficou cá. Antes da fase da adolescência,
poderia ficar um pouco afetado do meu lado indiano por causa da conotação de Monhé. Monhé era muito forte antes, e talvez ainda pode ser, por exemplo, que as pessoas dizem Monhé num sentido pejorativo. Não queria ser conotado como um, então não dava a entender o lado da minha origem indiana, talvez não havia de afirmar tanto ou vestir-me de tal maneira de querer usar certos trajes que poderiam levar a ser confundido com. Mas agora, hoje em dia, posso usar qualquer traje, um traje super africano, um traje mais indiano. Hoje estou vestido ocidental. Então era um ambiente muito de festa. E como dá para ver, são diferentes raças aqui presentes. E isso vai-se constatar mais ao longo do álbum. Achas que há uma hierarquia de raças em Moçambique? Não. Existe uma hierarquia de classes sociais. Mas não de raças? Não. Eu não posso ter acesso a uma boa escola, uma boa educação, porque eu não tenho dinheiro. E eu não tenho dinheiro porque eu sou negro. Porque eu não tenho acesso àqueles lugares que dão mais dinheiro. É verdade. E eu sinto, na forma como nós vivemos, que há uma espécie de apartheid. Se eu ver o mapa da cidade de Maputo, onde é que os negros moram? Nos bairros degradados, nos bairros periféricos. Vão dizer que porque é a maioria. Sim, é a maioria, mas quem é o branco que mora num bairro degradado aqui em Maputo? Não vai encontrar nenhum. O surgimento de uma nova economia trouxe novas oportunidades e quem pegou essas oportunidades foram exatamente as pessoas que estavam mais bem preparadas em termos de escolaridade, e a mão de obra mais qualificada era a mão de obra que tinha sido favorecida pelo sistema colonial. Começou-se a acentuar a questão, né, que é raça e classe, né, e juntou-se a questão da raça e classe. Pelo menos no círculo urbano, há uma sensação de que nenhum branco pensa mais do que eu. Nenhum branco sabe mais do que eu. Nenhum branco pode ocupar mais espaços do que eu. A elite negra nos espaços urbanos estão nos mesmos locais onde estão os brancos. O dinheiro liberta algumas pessoas, não é? E enquanto algumas pessoas se sentirem que eu posso estar no mesmo espaço que está o branco, mas sinto-me livre. Então as pessoas hoje estão intelectualmente e, de certa forma, também economicamente, a evoluir, de modo a ganhar essa liberdade, né, para estar nos espaços à vontade e não aceitar a dominação, a superioridade. Estaria a ser hipócrita se dissesse que não há. Há uma diferença. Eu lembro-me que estava na cidade da Beira, foi necessário, algumas vezes, por força do nosso trabalho, organizar alguns eventos culturais. E para isso houve a necessidade de solicitar patrocínios. E a gente vai nas empresas e tal, com cartas e tudo muito bem formalizado, olha, temos isto, temos aquilo, precisamos deste apoio, daquele apoio. Um mês depois, ou menos, aparece uma outra empresa para organizar mais ou menos a mesmíssima coisa, só que quem está à frente desta organização é um branco. O patrocínio é absolutamente diferente. Onde foste conseguir 5, se for lá um branco, consegue 10 vezes mais. Porquê? Não sei. Se calhar o negro é visto como uma pessoa que vai para ali pedir patrocínio para matar a fome dele pessoalmente como indivíduo. Mas o outro, de raça branca, quando vai para lá, vai lá porque quer fazer a coisa acontecer. O objetivo da Umburi é promover e enaltecer a cultura africana no geral. Acho que na moda, no nosso dia a dia, na forma como nós falamos, temos sempre referências muito ocidentais. Aquilo que é bonito, aquilo que é o belo, aquilo que é a arte. E nós também tentamos resgatar um pouco aquilo que
para nós é moçambicano e também nós temos que encarar aquilo como bonito. Usar o nosso dia a dia, eu, por exemplo, tento por semana usar um turbante 2-3 vezes por semana. Eu diria que há alguma tensão, não é uma tensão gritante, mas acho que há muitas microagressões na forma como nós lidamos com raça aqui em Moçambique. Tenho um exemplo engraçado. Uma amiga conheceu um rapaz, não sei o quê, estavam a conversar, tipo, sábado à noite, na night, e ele é branco. Então ela estava no flirt e ela perguntou: já alguma vez estiveste com uma moça negra? E ele: ah, sim, já tive com várias, mas nunca tive com uma africana. E ela disse, tipo, não. Aí tipo, eu fiquei já naquela, mas o que é que ele quer dizer com isso? Será que ele acha que eu sou tipo um fruto exótico? Nunca tive com uma africana. Tipo, é suposto ser um elogio. E ela não encarou aquilo bem. Chamou-lhe a atenção. E ele: não, não é porque as africanas são mais quentes, as africanas são isto e são aquilo. Isso é uma microagressão. Ele está a partir do princípio que nós somos mais animalescas. Quase que não entendo o que é que vai na cabeça dele, mas entendo que não é algo positivo. Vou dizer assim. Nem todos os portugueses brancos são patrões, mas no caso deles terem um patrão negro, de certeza que o patrão negro se sente muito bem e deve dizer com orgulho: eu tenho brancos que trabalham para mim. Isso é uma microagressão. O meu trabalho vale menos porque eu sou negra, porque se tivesse aqui alguém a trabalhar, se fosse um branco a fazer o mesmo trabalho, o patrão ficaria muito orgulhoso de ter empregados brancos. Como que não somos importantes? Ali é que está. O que é importante? O pessoal não está ali. Qual é a questão central do projeto? O pessoal não está ali, não está ali, não está ali. Apesar da independência em si, mas mesmo hoje, grande parte do patronato e dos estabelecimentos que existem, a emergência de um empresário ou de um investidor moçambicano é bastante recente. A imagem de um patronato que carregamos no nosso subconsciente é, infelizmente, refletida numa pessoa de raça branca. E no lado dos portugueses, ainda a mesma coisa acontece. Não conseguem perceber que pode haver um moçambicano capaz de gerir uma loja. Eu acho que é sentido de maneira diferente porque as expectativas são diferentes. As expectativas de tratamento da minha mãe em relação a um português vão ser relativamente menores porque ela já tem aquela ideia do que é o sofrimento, do que é aquela discriminação forte que existia na altura de não poderes sentar numa mesa de um restaurante, não poderes entrar naquela loja, não podes. Mas nós, da nova geração, as nossas expectativas são muito maiores. Então só o fato de talvez o senhor não veio me atender porque de facto está ocupado, foram os primeiros a chegar, na minha cabeça eu já produzo que não, é racismo. Só pode ser racismo porque a minha expectativa, o meu contexto é diferente. A geração que viveu o período colonial e o pós-independência, imediatamente pós-independência, eu acho que a noção de racismo deles, a experiência, não é uma noção, é a experiência de racismo deles, é muito mais forte e é um racismo que é preto e branco. É um racismo visível, um racismo evidente, mas não vamos dizer que não existe, eu acho que existe. Não naquela dimensão, não naqueles moldes tão evidentes, mas ainda assim, tal como eu digo, são microagressões que nós identificamos. São poucos casos que a pessoa diz mesmo: ah, eu não gosto de preto, eu não gosto disso, não gosto daquilo. São poucos casos, mas ainda sentimos que há uma diferença de tratamento, sim. Há muita gente que pensa que estamos num paraíso. É preciso, de vez em quando, mostrar factos. Porque falar do racismo é tabu, a gente fica com receio de falar sobre os assuntos. Mas é preciso falar, é preciso apontar para corrigir, para que o futuro não seja novamente assombrado por esses fantasmas de raça que não têm razão de ser. Penso que faltou uma coisa que aconteceu na África do Sul, que foi uma espécie de comitê de reconciliação. Esta questão tinha que ser discutida, devia ser falada, livremente falada. O problema é que quando se toca nesta questão racial, imediatamente surgem mecanismos sublimatórios, mecanismos de negação desta situação. Porque é uma situação incómoda.
Mas acaba por ser algo absolutamente traiçoeiro, no sentido de que foi esse discurso que o colonialismo usou. Nós não somos racistas. Nós temos um bom colonialismo. E nós herdamos isto.